Do dinheiro do furto, eles voltaram ao tapiche para se juntarem aos meninos. Estavam muito agitados, por isso o professor resolveu contar uma história para se acalmarem. Acordando.
Os novos moradores, ao chegarem no trapiche, receberam tratamentos diferentes. Zé Fuinha foi bem aceito, já Dora teve uma abordagem não muito receptiva. Thank you.
Após a morte de Dora, o grupo passou por algumas transformações. O professor conheceu um homem que lhe ofereceu ajuda para se tornar pintor. Foi para o Rio de Janeiro e retratava a vida das crianças baianas. Sem perna, acabou morrendo em uma fuga da polícia. Gato vai para Ilhéus e vira Cafetão da Dalva. Pedro passa a se envolver em greves e lutas a favor do povo. Assim, movido pelas ideias revolucionárias, ele passa a liderança do trapiche para outro integrante do grupo e se torna um militante proletariado.